não? Ah, tá, mandou. Não, tem perdão na família. Olha. E isso tudo aí é a Cachoeira da Formiga, desse mesmo jeito que você vê nos vídeos e nas fotos. Essa água cristalina que pode variar do verde esmeralda para o azul turquesa e supera muito no critério beleza. E dispensa qualquer legenda ou comentário, não é mesmo? Só vou fazer uma observação, uma cachoeira tão belíssima como essa e com uma água agradável de se entrar? Ah, é só no Jalapão mesmo, no Tocantins. Um destino imperdível para os turistas viajantes. Olha como a gente chega do passeio, morto. Acabado. Vai, mozinho. Querendo um banho. E aí? Mas o quarto está limpinho. O quarto está limpinho. Para alguma... de filmar desse jeito. Ah, agora você para de filmar, Aí né? toma banho, sai jantar, janta rapidinho e já volta, né, mozão? Já volto que amanhã tem que ir passeio, 7 horas da manhã. O pessoal janta e já quer, vambora descansar, porque daqui a pouco tem que acordar 7 horas do café e bora pros fervedouros de novo amanhã, né, mozão? Bora ferver, do fervedor. Olha, mozão, olha. A Ai, camisa bora, esse aqui não mostra. A vida como ela é. Da série A Vida Como Ela é assim que a gente chega, né? Dos passeios, acabado, morrendo de fome. Então é um banho de eco, como diz o guia, e bora jantar, né, mozão? Isso, que horas são? Não sei. Nem sei que horas são. Sei que hoje a gente aproveitou bastante os fervedouros, mas olha o estado. É assim. Jalapão é isso.